As imagens captadas por celular em Las Ramblas, uma das áreas mais turísticas de Barcelona, eram desoladoras logo após o atentado desta quinta-feira, que foi reivindicado pelo Estado Islâmico. As filmagens mostravam pessoas caídas pelo chão sendo socorridas por pedestres, logo após uma van avançar sobre a multidão na avenida, proibida para veículos. De acordo com autoridades, 13 pessoas morreram e dezenas ficaram feridas. Em plena esquina do metrô Liceu, escutei um sonido de uma furgoneta. Entrei por trás, na altura do metrô, e escutei um carro. Muitas pessoas estavam no chão. Eu me perguntei, o que está acontecendo? Eu tinha um refresco na mão e, por estar muito nervosa, acabei me molhando toda. Havia gente caída no chão das Ramblas, mas também sobre as mesas, copos, bandejas. Eu queria continuar, mas não consegui. E eu queria passar à frente, mas não podia passar. A polícia da cidade catalã disse que prendeu 2 suspeitos ligados ao ataque. O primeiro detido foi identificado como Driss ou Kabir. A Espanha, terceiro destino turístico mundial, estava à margem da onda de atentados do Estado Islâmico em grandes cidades europeias como Paris e Berlim. Mas no dia 11 de março de 2004, o país sofreu o atentado mais mortífero realizado por jihadistas na Europa, com quase 200 mortos. Na época, uma célula da Al-Qaeda assumiu a autoria da tragédia.